Nossa. Tudo mesmo. Hoje é um dia típico de outono. Céu azul, os meus cabelos ao vento. Ela perdeu o medo da de altura. Tô ferrado. Os meus cabelos ao vento. Ai, ai. Estamos bem agasalhados, estamos com frio, mas o ventinho aqui é bem gostoso. Nós estamos aqui na cidade de Itu, no shopping chamado Catarina. É um shopping a céu aberto, algumas Isso é lojas. Itu? Ou é São Roque? Vou pesquisar. Acho que é Qual é Itu. Campinas? Ou é São Roque, ou é Itu. Mas eu vou pesquisar. E nós viemos dar um passeio aqui. Olha só a coisa linda. O céu, eu tô falando, é o céu, né? Olha o cabelo ao vento, tá vendo? Cabelo esvoaçante. Nós vamos dar um passeio aqui e mostrar as novidades para Foto, foto. vocês. Foto. Foto tirada. Esse é um suco de uva, qual o nome? Da casa da árvore, 100% da fruta. 100% da fruta, casa da árvore. Bela Quinta. Suco de uva. Suco de uva. Eles não vão acreditar, mas pode falar, por favor, o que é? 100% natural, não tem açúcar. Corante, conservante, nem E é água, suco de uva uva. pura, suco Uva de pura. uva. Ótimo. Não tem álcool, gente. Dia hoje foi puxado, hein? Andamos pra caramba. Estamos onde agora? Sorocaba. Sorocaba. Já no segundo shopping de Sorocaba. Fomos no Sorocaba Shopping e agora estamos no Cianê Shopping. De franguinho.